no ensino superior? Fique ligado, porque as inscrições do Enem já estão abertas. Não vai ser um atrasado, hein? Aqui vamos te dar todas as dicas. Se ainda não se inscreveu, depois que assistir esse vídeo, já vai correndo para garantir sua vaga na prova do Enem desse ano. Acompanhe. Ei, você que tá aí, já se inscreveu pro Enem desse ano? As provas acontecem nos dias 5 e 12 de novembro. Lembrando que as inscrições vão até o dia 16 de junho na página do participante, que é o enem.inep.gov.br. E para quem preferir, pode se inscrever no laboratório das escolas. O que não dá é deixar de se inscrever. E aqui em Alagoas, 26 municípios vão aplicar as provas do Enem. Então, na hora de se inscrever, você pode escolher qual é o mais próximo de você. Então, fique atento, porque mesmo quem está isento do pagamento, é necessário fazer a inscrição. Só não vai perder o prazo, hein? Meninos e meninas, não perca o prazo, o Enem está batendo a sua porta. Vai lá, faz a inscrição do Exame Nacional do Ensino Médio. 14 horas 24 minutos, dá tempo para mais um vídeo aí dos internautas que enviaram dentro dessa programação romântica de hoje, do Dia dos Namorados, né? Não esquece, hein? É hoje, não deixa de comprar o presente do seu namorado ou da sua namorada. Tem mais um vídeo de mais um internauta. Olá, meu povo palmareiro, aqui quem fala é o amigo Ricardo, um abraço, Kleber Marques. Tô passando aqui só para desejar um feliz Dia dos Namorados para todos os casais héteros, para os casais LGBTQIA+, e para todos os palmarinos, alagoanos, nordestinos, brasileiros, do mundo, que hoje é o Dia do Amor. Então, aproveitem. Um abraço para vocês todos. Muito bem, tá aí mais um vídeo enviado por um internauta, professor Ricardo, participando aqui do programa Hora do Alagoano.